terra, só. Deixa na terra. Hey!
afrouxar. Afrouxar, maninho. Afrouxar, maninho. Afrouxa essa lasguinha, Robin. Maninho, Robin, vão largar um pouco aí, pô. Alivia essa aí. Maninho, Robinho! Alivia essa da esquerda aí! Solta um pouco a guia aí, pô! Aí, aí ele vai equilibrar agora. Só falar. Deixa aí com as mãos. Thank you.